pessoal, tudo bem com vocês? Vamos ao nosso tradicional vídeo de compras do mês. Agora em abril fizemos uma compra assim, um pouco mais diferente das outras, né? Vou explicar também porquê. E esse vídeo vai ser dividido, gente, em duas partes. Que dos outros vídeos eu costumo fazer feira e hortifruti junto de mercado, mas dessa vez eu vou fazer o vídeo apenas de mercado para não ficar muito grande. E aí no final do mês, depois de acabar a Olveda, eu vou fazer com vocês o vídeo da feira e do hortifruti de abril, para vocês verem o que a gente andou consumindo por aqui também, ok? Por que que eu dividi esse vídeo? Primeiro que ele vai ficar grande. Segundo, porque já tá rolando o Olveda aí de organização. Então temos agora um vídeo extra, gente. Dois vídeos em um dia, né? Fato raro aqui no canal, né? Eu acho que fato único, nunca aconteceu isso. Mas tô trazendo pra vocês até pra não perder a mão, pra não ficar muito distante, maio começar e a gente não ter mostrado nossas compras do mês de abril. Então, preferi fazer assim. Segundo, porque as compras estão, teoricamente, um pouco grandes, porque eu resolvi antecipar minha compra de material de limpeza. Pra quem não sabe, eu só compro material de limpeza, gente, duas vezes ao ano. Às vezes só uma vez ao ano. Que é na semana da limpeza do mercado que eu compro, que é o Guanabara, ou no aniversário dele. Só que dessa vez o Guanabara resolveu fazer uma semana especial também, uma oferta de limpeza. E eu aproveitei para antecipar tudo que eu já compraria na semana da limpeza, para evitar passar muito tempo na semana da limpeza. Para quem não conhece a semana da limpeza, gente, é uma loucura. Pesquisa na internet, vocês vão ver como é que fica. O mercado fica muito cheio, filas de 2, 3 horas para você conseguir passar. E o meu objetivo agora foi concentrar o maior coisa, assim, maior número possível de compras, de artigos, que me permitam, na semana da limpeza, pegar uma quantidade suficiente que eu consiga ir no caixa rápido, de até 15 volumes. Com 15 volumes que eu pretendo comprar na semana da limpeza. Sabão líquido, que eu não comprei dessa vez, mas não vou falar mais nada, vocês vão conferir. Bom, vamos começar por aqui. Comprei macarrão ninho 2, esse ninho mais largo aqui. O macarrãozinho de sêmola. Gosto muito dele, eu e o Rodrigo a gente gosta bastante. Mas também comprei esse fidelinho, que é um macarrão bem fininho, um espaguetinho bem fininho. E eu comprei o espaguete tradicional também, pacote de 1 kg. 3 pacotes de macarrão, minha preferência de macarrão mais pra comer à noite, mas a gente almoça às vezes também. Aqui, gente, tem gelatina. Eu comprei uma de framboesa, aí encontrei uma do pacote da embalagem nova, da Royal, ó, cereja. Limão, pra fazer aquele bolinho de limão. E uva, eu gosto muito de gelatina de uva. E aí eu comprei 2 vidros do molho salsarete, o basílico. Gosto muito desse molho, já falei algumas vezes aqui no canal. Só comprei 2, mês passado a gente não usou tanto. De biscoitinho desse mês a gente não usou tanto, esse mês foi muito mais contida. Comprei apenas esse aqui, ó, esse pizzo da Mãe Terra, ceboloco também da Mãe Terra. É um biscoito orgânico, assado, integral, sem pozinhos artificiais, tá vendo? Tudo natural. Também já falei dele aqui no canal. Ele tem milho orgânico, arroz. É tudo muito saudávelzinho, sabe? Aquela coisa assim, menor possibilidade de comer comida frita, essas coisas todas. Mas dessa vez a gente foi nele. Eu gosto muito do pizza. Tem resenha deles aqui no canal. Chá mate real pra fazer mate caseiro mesmo em casa. Bebida de mate. Maionese. Essa embalagem aqui de 1 kg, que já virou, acho que, hábito das minhas compras sempre ter. O pão de forma dessa vez a gente comprou o artesão da Plus Vita. Adoro esse pão, ele é muito macio, muito fofinho. Comprei também, gente, farinha de trigo. Tipo, essa aqui, ó, para todos os usos. Não precisa peneirar, essa é muito fininha. Essa farinha eu adoro. Feijão preto, eu comprei um pacotinho desse daqui. Esse mês eu pretendo comer mais feijão preto, embora eu prefira o carioquinha. Uma lata de Red Bull para o senhor meu esposo, né? Ele adora o energético. Suco de uva integral. Suco de uva é muito bom. O Ivan tem adorado levar ele para a escola. Esse mês ele me pediu muito. Não durou... Acho que, gente, não durou nem uma semana essa garrafa aqui em casa depois de aberto, que o Ivan bebeu muito. Comprei uma caixinha só desse leite de soja sem açúcar para usar nas receitas. Eu tô bebendo muito. Gente, eu fiquei doente nesse mês que passou. Eu tomei muito, fiz muito mingau de aveia com ele, então comprei uma caixinha só. Açúcar orgânico cristal, finalmente eu achei o açúcar que eu sempre consumo aqui em casa. É esse açúcar aqui que eu consumo aqui em casa. Muito bom.
E aqui na parte congelados, eu comprei coxas e sobrecoxas desossados. Aqui tem presunto, salsicha, filé de peito de frango e aqui coxinha da asa, né? O drumet. E aqui, para finalizar a parte congelada, eu comprei esse sorvete aqui da La Fruta, açaí mais morango, sem glúten. Ele não tem leite na composição também. É fruta, é água, é tudo muito gostosinho. E eu tô doida pra comer, abrir e comer ele. Agora, vamos para outra parte das compras. Essa aqui foi a minha compra de material de limpeza dessa vez. Lembrando que eu aproveitei para antecipar muita coisa que eu gostaria de comprar. Então, vamos começar por aqui. Os amaciantes que eu comprei dessa vez. Eu comprei o Downy Concentrado, esse Perfume Collections, né? Comprei dessa aqui. Comprei esse IP Pink, nunca usei esse IP concentrado, sempre comprei o IP normal, resolvi comprar dessa vez esse para fazer um teste. E esse Comfort Concentrado Puro Relax, né? Já tinha muita gente falado dele, eu mesma falei do lançamento dele, mas nunca tinha comprado, comprei. E aqui atrás, gente, eu comprei, ó, Vênus, ó, alvejante sem cloro, o líquido mesmo. Comprei um rosa e um white normal. Fazia tempo, acho que eu só comprei uma vez esse daqui. Depois eu só fiquei comprando a versão em pó. Então aproveitei que tava numa promoção e comprei uma garrafa dessa, gente. Não adianta vocês falarem, ah, é alvejante, faz mal, pode dar alergia. Gente, eu vou continuar consumindo os produtos que eu achar que eu vou consumir. Ok? Vamos respeitar cada um aí. Comprei esse daqui, vou usar. E aí falando também, ó, pra lavar roupas, olha só o que eu comprei. Comprei esse Super Barra White e o Super Barra Rosa. Esse é o que eu limpo meus panos de prato, gente. Quem não sabe meu segredo é deixar os panos de prato branco. É esse Vanish aqui. Esse daqui eu gosto de esfregar manchas muito mais pontuais. Também lavo pano de prato às vezes com ele. Lavo, mas manchas são mais pontuais. Esse aqui eu gosto de ralar e deixar na misturinha que eu jogo na máquina de lavar. Aquela misturinha com sabão de coco e um sabão Lux branco. E aí eu vi esse daqui, ó. Um primo dele, sabe? Um tira-manchas em barra também, da Brilux. E aí eu resolvi comprar para testar, para saber se ele é bom também. Então eu vou comparar ele com este daqui na próxima lavagem. E aí vindo por aqui, comprei detergente. Comprei 3 embalagens desse de maçã vermelho. E eu comprei 2 de coco. Eu tô numa fase mais do usar o de coco e neutro. Mas eu sei que futuramente eu vou sentir saudade do de maçã, que é o que eu sempre usei. Então já deixei comprado aqui, porque eu sei que vai ficar pro meu estoque futuro. Comprei 2 embalagens de Bombril Eco, esse daqui, pra arear, limpar, fazer as limpezas aqui de casa. Gente, tava a promoção do Vim, mas eu resolvi comprar o IP Cloro Gel, além de estar mais barato, eu queria testar pra saber se ele era bom mesmo, né? E aí eu resolvi dar um voto de confiança nesse daqui. Vou testar e depois eu conto pra vocês. Assim como esse Sapólio Radium, cremoso, esse aqui é o Multi Superfícies. Eu sempre comprei Cif ou comprava o próprio Sapólio em pó. E aí minha mãe falava tão bem, né? Fala tão bem dele que eu resolvi comprar, testar também. E comprei a cera, o limpa-pidos pra madeira da UOL Madeiras. Porque eu gosto, já usei dele pra caramba. Gosto muito do cheirinho que ele deixa. E apesar de eu já ter cera, pra agora ele vai ficar aí pra futuro estoque. Porque eu não vou comprar material de limpeza tão cedo. E comprei, gente, 4 garrafas de água sanitária. Priscila, pra que tanta água sanitária, gente? Se vocês soubessem, quando a minha mãe tá aqui, o que que ela não taca água sanitária? Ela taca água sanitária em tudo. No chão, nas paredes, para limpar, de serviço, banheiro da Lola. Minha mãe não é adepta do cloro gel, minha mãe não é adepta muito disso daqui. Ela prefere água sanitária pra tudo. Minha mãe não usa Vênus, essas coisas. Então ela prefere água sanitária pras coisas. Então quando minha mãe tá aqui, é isso que ela limpa. Então ela acabou com o meu estoque que eu tinha, então eu tive que repor meu estoque de água sanitária. Comprei dessa marca e dessa marca aqui. Nunca comprei dessa, comprei pra testar. Vamos ver aí se é boa ou não. No Guanabara ainda nós compramos comida pra Lola, né? Então eu aproveitei que tava num preço muito bom pra comprar nas quantidades maiores. Comprei essa lata aqui, ó, de ao molho, sabor atum. E comprei 2 latas do patê de carne. E aí eu comprei, gente, outro pacotinho desse de petiscos, antibola de pelo, porque ela adorou e também porque esse mês ela não vomitou nenhum momento bola de pelo. Então eu fiquei muito satisfeita e comprei outro desse. Comprei também sachês, né,
Ela adora, eu revezo com a ração seca dela. Eu não dou só ração seca direta para ela, então eu revezo. Então eu comprei aqui um, dois, três, quatro, oito, né? Oito pacotinhos entre carne, frango, cordeiro, e ali tem um de peixe lá atrás. E foi isso aqui das compras do Guanabara. Além disso, também, gente, a Lola come ração seca e ela tem comida essa Golden Gatos, sabor carne. Rodrigo comprou de salmão pra ela da outra vez, ela não gostou. Então, a gente voltou a comprar de carne e é essa daqui que a gente compra pra ela. É mais saudável, não tem corante, faz bem pra ela, deixa o pelo mais brilhante. Tem um monte de facilidades. Então a gente compra essa, que a diferença dessa pro preço da ração popular, tipo Whiskas e Friskas, é um pouquinho maior. Mas eu sei que vai fazer melhor para ela. Então, eu equilibro entre o popular, que muita gente reclama, com o bom que o veterinário recomenda. O total dessas compras no Guanabara deu R$ 268,59. Tá aqui, ó, 59 itens. E não incluí, gente, a ração, que a ração eu comprei na Pets, que é um pet shop que tem por aqui no bairro. Então, olha o tamanho da nota. 59 itens, R$ 268,59. É uma facadita, mas como eu falei, é uma facadita agora para economizar nos meses seguintes, porque não vou precisar comprar maciante tão cedo, porque além dos que eu já tenho, né, que ainda vai durar aí pelo menos aí uns 2, 3 meses, esses aí vão me adiantar, vão me segurar aí pelo menos até novembro, outubro, quando tem o aniversário do supermercado e eu volto a comprar material de limpeza. Essas foram as compras do mês de abril de supermercado. O vídeo exclusivo apenas com o mercado para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, claro, não esqueçam, deixa seu curtir. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreve aqui no canal para ficar por dentro de todas as novidades. Beijo, tchau, tchau.